e assim sucessivamente. Vamos ter a prova especial, a prova de campeonato, a prova feminina, a prova da Casa de Madeira. E também quero mais uma vez agradecer ao Comércio Central e à Junta, ao Tom, a fazer muito contribuído para que este exemplo que é a Fórmula Real. Thank you.